projeto, inclusive, que abandonaram esse plenário na hora que nós estávamos em discussão. Em 9 anos que eu estou nessa casa, em 9 anos que eu estou nessa casa, nunca eu vi isso acontecer, doutor Hélio. Em 9 anos. Preste bem atenção. Eu sou um dos maiores ouvintes de qualquer pessoa que utilize essa tribuna. Gostaria que alguém aqui me dissesse o contrário. Eu sou um dos maiores ouvintes. Goste ou não goste do discurso, mas eu estou sempre ali acompanhando e ouvindo. Independentemente da qualidade ou do direcionamento, todos sabem disso. E só me ausento desse plenário quando por alguma necessidade, seja ela fisiológica ou por algum chamamento emergencial. Aliás, não atendo ninguém. Ninguém. Todo mundo que me conhece desde que eu entrei nessa casa sabe que eu não atendo no meu gabinete ninguém às terças e quintas pela manhã. Não marco, vereador Renan, porque eu acho que o meu compromisso é aqui. Eu tenho que estar aqui. Portanto, fica aí meu posicionamento em relação à atitude, não aos meus colegas, a quem tenho maior apreço e consideração, mas à atitude que demonstraram em deixar o plenário vazio. Não era porque eu estava discussando. Isso para mim não modifica se eu estou sozinho ou não. Mas não deveria ter sido feito, porque eu não faço isso com ninguém, nenhum dos senhores e nem das senhoras. Então, mas já perdoei. Cristão precisa perdoar, né? Estão perdoados. Mas evitar esse tipo de coisa, porque fica ruim para o plenário, fica ruim para a casa. É muito ruim para a casa que aconteçam situações como essas. Muito bem, voltando à discussão, e ouvindo e vendo o que a vereadora Fernanda, e quero deixar muito claro, vereadora Fernanda, o respeito que tenho por Vossa Excelência e por seu trabalho. E tenho e acredito que foi muito claro na primeira vez que nos vimos aqui sentados, e eu falei sabendo da sua linha esquerdista, que é do partido que Vossa Excelência pertence, e também da vereadora Yara e os demais, não sei se falei para o Renan também, embora o Renan tenha mais. Está mais para centro, né? Está mais para linhas de centro. Eu disse que tinha três pontos, flexibilidade. Três pontos que eu sou irredutível, eu me posiciono de forma irredutível nessa casa. Todas as vezes que entrar aqui, eu vou bater de frente, nem que eu fique sozinho. Porque eu entendo que o certo é certo, mesmo que todos digam que é errado. E o errado é errado, mesmo que todos digam que é certo. Então você tem que ter posição, tem que ter convicção e tem que ter coragem de defender aquilo que você acredita. E por isso é que eu comecei falando, na vez passada, na primeira discussão, e vou continuar, só relembrando. Por que me posiciono contrário? Porque, em primeiro lugar, porque sou cristão e sigo os princípios bíblicos. Eu sigo os princípios bíblicos. Eu peço à plateia E o que é importante vocês estarem aqui hoje no dia dessa Não, votação, mas mas o orador essa é a está na atitude tribuna, deles. então a plateia não pode se manifestar. Você já tem a maioria do apoio dos vereadores e vereadoras aqui, não precisa É o que eu sempre digo. Esse desagradar o grupo, orador. vereador, esse grupo, os ativistas LGBT, eles praticam a democradura, vereador Renan. Concorda? Ah, não concorda? Democradura. Se você concorda com o que eles defendem, é democracia. Se você não concorda, é ditadura do direito. É assim.
Chama-se isso. É uma nova forma de forma dele. É a democradura. Ou seja, desde que você esteja a favor... E eu estive lendo um negócio interessante. Você sabia que dois homossexuais foram proibidos de participar de uma parada gay nos Estados Unidos porque apoiam o Trump? Olha que interessante. Foram proibidos de participar porque apoiam o Trump. Espera aí, que democracia é essa? Que loucura é essa? Se está do meu lado, eu respeito. Se não está, eu não respeito. Isso eu não concordo. Eu respeito cada um, as suas opções sexuais. Não concordo, mas respeito e desafio os 700 mil habitantes dessa cidade, que nos 24 anos, inclusive o pessoal que está aqui defendendo a causa gay, eu desafio os 700 mil habitantes dessa cidade, se nos 24 anos que eu moro aqui, se alguém já me viu pronunciar uma palavra de desrespeito, de agressão ou de menosprezo para com o grupo LGBT, para quem faz parte do grupo LGBT. Tenho, aliás, vários deles nos meus perfis, falam lá as baboseiras dele, eu não curto. Não curto, lógico. Mas se fala uma coisa ótima, inteligente, eu curto. Qual é o problema? Respeito a opção, mas sou contrário à prática. E porque a Bíblia diz que não é aprovada por Deus, eu me posiciono contrário, em primeiro lugar. Segundo lugar, nós temos aí a questão do argumento, como eu falei, do argumento sociológico-cultural. Ah, esse é um grupo vitimizado. Qual é o grande argumento? São violentados. Existe? Existe. Eu mesmo, quando tinha meus 14 anos, 12, 14 anos, várias vezes defendi uma pessoa que era travesti na minha cidade, imagina um travesti no Nordeste naquela época. E a pessoa até brincava dizendo que tinha que ser muito homem para ser travesti lá no Nordeste. Eu nunca soube o nome dela. Chamava-se Maria Bagé. Nunca soube o nome mesmo, mas ela se chamava assim, então foi como eu conheci. E as crianças, as outras crianças, quando ela passava na rua, vereador Renan, jogavam pedras nela. Saíam gritando, xingando. E não foi nenhuma nem duas vezes que eu defendia aquela senhora, por achar que aquilo era um absurdo, uma aberração, apedrejar alguém só por conta da sua opção sexual. Então, eu quero deixar bem claro isso, não sou homofóbico, mas sou contrário à prática. Então, isso fica muito claro. Segundo lugar, questão sociológica. Ah, nós estamos fazendo a luta contra a lesbofobia, a luta contra a homofobia, transfobia, sei lá, por que somente esse grupo é contemplado? Por quê? Nós temos, já falei, os anões, que também sofrem o preconceito, podia ter aí incluído a nanofobia, os obesos, por que não se fez a obesofobia? Vereador Péricles, me permita citar seu exemplo. Por que que não fizeram a coquefobia? Não é coque o nome desse negócio que você usa? Me permita. Vereador Péricles, é uma opção... Hoje não, deixa eu só terminar. Eu vou ser rápido. Vereador, depois você escreve, pode ser? Senão eu quebro... Não, não é deselegante. Me permita, sabe por quê? Da outra vez, criou uma celeuma aqui. Eu só queria terminar meu raciocínio. Quando o vereador Péricles, me permita, vereador Péricles, me permita citar seu exemplo, vereador Péricles decidiu usar um coque, eu acho que o senhor tinha consciência de que em algum momento alguém ia olhar para o senhor com estranheza. O senhor não tinha consciência? Alguém iria olhar. Já aconteceu isso? Nunca aconteceu? De alguém achar estranho o senhor usar um coque?
Porque nunca, não. Como é que é? Não entendi. Não, o pessoal aqui gosta, estou dizendo os outros. Nunca lhe perguntaram por que você usa coque, isso não é coisa de homem, isso é de mulher. Então, será que vai fazer alguma diferença para o vereador Pérez? Não, é opção dele, ele usou, é direito dele. Eu vou questioná-lo? Não. Agora, o vereador Péricles agora vai fazer um projeto aqui contra a coquefobia? Não. É a opção dele. Ele sabia que ao ser diferente, ele podia sofrer algum tipo de questionamento, de bullying, seja lá o que for. Mas ele trabalha isso muito bem. O terceiro ponto da vitimização. Eu provei, não fui eu provei que em um ano, em 2016, e eu sei que a vereadora leu essa reportagem, que a vereadora leu essa reportagem do Disque 100, que é o canal aberto, gratuito, para qualquer pessoa que se sentir prejudicada, que se sentir perseguida, que se sentir ou que foi agredida. Em um ano, nossa região teve 4 casos LGBT de denúncia de algum tipo de reação contrária ao LGBT. Portanto, essa história de que são vítimas, que vivem perseguidos, isso não se sustenta. E é por isso que eu voto contra. Voto pela minha fé, pelas diretrizes bíblicas, voto pela família, voto por aquilo que acredito como cristão e voto pela não homofobia. Ninguém pode ser. Ninguém pode ser agredido, menosprezado, vereador Hudson. Ninguém pode ser, vereador Vitão. Por sua opção, seja ela sexual, seja ela de fé, eu não posso ser menosprezado porque sou cristão, sou evangélico. Não posso. Não posso ser menosprezado porque sou gordo ou por ser anoxérico. Não, não posso. Ninguém, todos têm que ser respeitados. Portanto, não podemos ter um grupo especial, uma classe especial de cidadãos. Todos são iguais perante a lei. A lei já garante o respaldo, a lei já garante o direito daquele que se sentir ofendido, agredido, humilhado na sua condição de cidadão ou cidadã. Isso já garante. Todos são iguais perante a lei. Não existe o cidadão gay, nem o cidadão evangélico na Constituição. Existe o cidadão e a cidadã. Todos com direitos iguais, com respeito igual. É assim que eu me posiciono. Por isso, voto contra esse projeto e peço a todos aqueles que defendem as diretrizes bíblicas, que defendem a fé cristã, que defendem a família, que defendem a igualdade de direitos para todos, que também votem assim. Reservo o meu tempo, senhor presidente. Peço reserva de tempo do vereador Luiz Santos. Vereador Renan Santos. Luiz Santos, agora o Renan Santos. Bom dia a todos e a todas. Eu confesso que eu nem iria falar, que eu já tinha manifestado apoio ao projeto da eminente vereadora Fernanda Garcia, votei favorável. Mas os argumentos que o nobre vereador Luiz Santos traz nessa tribuna, eu preciso rebater alguns argumentos. Afinal, nós estamos aqui exatamente para isso, né? Primeiro, vereador, que eu tenho muito orgulho de ser de esquerda. Eu fui filiado ao Partido dos Trabalhadores por 6 anos e estou no Partido Comunista do Brasil há 10. Muito me orgulho de ser de esquerda, oriundo da classe trabalhadora. Segundo, vereador,
Eu não acho deselegante, quando os vereadores saírem do plenário, uma vez que nós tínhamos aqui mais de 20 homenageados que estavam aqui há horas esperando a homenagem. Nós pedimos para Vossa Excelência o bom senso de debater o projeto em segunda discussão. Vossa Excelência quis aquele dia palco e quis hoje de novo. Então, nós fomos prontamente atender os munícipes que iriam receber a homenagem e não me arrependo disso. Aliás, acho que o puxão de orelha que o senhor tentou dar aqui nos vereadores deveria servir... Ia pedir para o senhor pesquisar uma palavrinha chamada autocrítica. Autocrítica é uma coisa muito importante, porque ninguém é perfeito. Todo mundo erra. Mas parece que Vossa Excelência, ao invés de fazer autocrítica, prefere terceirizar o erro de Vossa Excelência da última sessão. Acho que não é por aí o caminho. Não é possível que 19 vereadores estejam errados e só Vossa Excelência esteja certo. Peço reflexão de Vossa Excelência nesse sentido. A segunda coisa, vereador, os argumentos que o senhor traz aqui. Por que não criar o dia da gordofobia? O senhor falou, né? Por que não os gordos, combate a gordofobia, obesofobia? Eu sou obeso, vereador, estou acima do peso, tentando aqui fazer uma dieta. Mas eu nunca vi ninguém ser assassinado por ser gordo, vereador. Nunca vi ninguém ser assassinado por ser gordo. E quando Vossa Excelência usa esse argumento, por que não criar então o dia do combate à tolerância aos cristãos? Vossa Excelência tem essa prerrogativa de criar. O que não pode é minimizar a luta daqueles que sentem a dor, o preconceito. O senhor sabe quantos morrem todos os anos e são agredidos no Brasil? É o país que mais tem agressão. Por homofobia, por todos os termos de perseguição à causa LGBT. Então, eu queria pedir para Vossa Excelência mais flexibilidade no sentido de respeitar a luta alheia. Mais respeito, por conta que ninguém sabe, vereador, a dor que passa, quem passa. Ninguém sabe. Vossa Excelência só saberá a dor um dia se passar por aquilo. Quando Vossa Excelência fala assim, eu não sou homofóbico, nós não podemos se autodenominar. Nós não podemos. Quem sabe se o senhor é homofóbico ou não é quem passa a dor no dia a dia de ser um LGBT. Quem passa a dor no dia a dia de ser perseguido. Não pode se autodenominar. Eu não falo. Eu não sou racista, eu não falo isso, porque a gente culturalmente, nós somos acostumados, e o racismo é tão enraizado na sociedade, nós crescemos escutando, e somos educados escutando piadinha de mau gosto, na questão LGBT, na questão de gênero, na questão de raça, então eu não posso falar, eu estou em desconstrução, permanentemente vigilante em desconstrução, para não ser machista, para não ser homofóbico e para não ser racista. E não é vergonha dizer isso. Não é demérito dizer isso, porque nós estamos em completa evolução permanentemente. Então, nesse sentido, vereador, só para provocar uma reflexão em Vossa Excelência, Jesus, embora eu sou cristão, embora nessa casa eu não voto de acordo com a minha fé, mas vou usar um argumento que Vossa Excelência sempre traz aqui. Quero provocar uma reflexão. Jesus, em sua época, protegia os perseguidos. E não vejo Vossa Excelência fazendo isso nessa casa. Era isso, senhor presidente. Vereador Hélio Brasileiro. Mais uma vez, desejo um bom dia a todas e a todos que nos assistem. Senhor presidente, antes de ser vereador, eu sou médico. E, como tal, escutei alguns comentários de algumas pessoas em redes sociais a respeito do meu posicionamento, que me coloquei inicialmente diante desse processo como cristão e como a favor da vida. Mas surgiu uma série de confusões quando o tema é polêmico como esse, e eu tomei o cuidado de ir fazer uma pesquisa
na área médica, isso daqui que eu vou falar, eu tenho referência bibliográfica para qualquer pessoa, depois que queira, isso são os principais compêndios de psiquiatria. E eu gostaria, isso daqui eu deixei baixo em celular, porque todo mundo sabe que eu prezo pela economia, eu não gosto de desperdiçar, eu não quis imprimir isso daqui. Mas gostaria de falar algumas definições inicialmente. Isso tudo são conceitos psiquiátricos. E chamo a atenção aqui que isso daqui é pelo Manual de Psiquiatria, o DSM-5 de 2014, que é o mais atual. E chamo ainda mais a atenção para que se quebre também um outro preconceito de que psiquiatra é médico de louco. O psiquiatra, ele estuda também a ciência do que é normal. Existe esse preconceito, às vezes a gente caminha um paciente para o psiquiatra e o paciente não vai. Então, algumas definições. Identidade, veja, estou falando de identidade, não estou falando de ideologia. Identidade de gênero é o senso pessoal de sentir-se homem, mulher, ambos ou nenhum. Então, a identidade de gênero é como a pessoa se sente. Identidade, isso é psiquiatria. Papel, expressão de gênero, é a forma de expressão através das vestimentas, acessórios, corte de cabelo. Corpo biológico é o corpo de nascimento, a parte física do indivíduo. E orientação sexual diz respeito ao gênero pelo qual a pessoa se atrai. Conceitos médicos, continuo citando aqui alguns outros. Dentro das orientações sexuais, o DSM-5 e as bibliografias psiquiátricas, que estudam o comportamento humano normal, coloca alguns conceitos. Heteroafetivo ou heterossexual é a pessoa que se sente atraída pela pessoa de orientação sexual oposta. Homoafetivo ou homossexual, a pessoa que se atrai pela pessoa do mesmo sexo. Bissexual, se atrai por ambos. Assexual, não se atrai por sexo algum, por orientação nenhuma, por gênero algum. E o pansexual, que se atrai por todos. Esses conceitos que eu falei, eles estão bem documentados numa escala, psiquiátrica chamada escala de Kinsey. Ainda, em conceito de identidade de gênero, do ponto de vista científico, olha qual o conceito que os livros, os compêndios psiquiátricos trazem desse conceito. Sensação de ser homem, mulher ou variação entre ambos, se desenvolve até os 2 ou 3 anos, ou seja, isso é involuntário. Geralmente corresponde ao sexo biológico. Papel de gênero é o papel comportamental que, em geral, reflete a noção interna da identidade de gênero. E, por último, a conclusão que tem, isso respaldado até pela Organização Mundial de Saúde, é que, independente da orientação sexual que a pessoa tenha, não é hoje considerado pelo DSM-5 qualquer distúrbio ou qualquer doença. O distúrbio ou a doença, segundo o compêndio de psiquiatria, isso não sou eu que estou dizendo, é a consequência psicológica da pressão que essa pessoa sente por não ser aceito na sociedade. Então, eu trouxe aqui alguns conceitos médicos guiados por compêndios, e quem desejar eu tenho a bibliografia. E com esses conceitos, senhor presidente, os demais que nos assistem, eu quero deixar mais uma vez claro o meu posicionamento. Sou cristão, sou católico, sou médico. E como tal, não posso ser contrário a um projeto que combata ou que vá de encontro com o que a sociedade hoje espera, que é que não se agrida, que se não se ofenda a pessoa por sua orientação de gênero. Não posso ser a favor da violência, não posso atentar contra os princípios cristãos, de não se respeitar a integridade dos outros, e também não posso renegar todo o conhecimento médico e psiquiátrico
que todos esses pesquisadores e todos esses estudiosos colocaram nesse compêndio. Então, quem afirmar que é anormal a pessoa ter uma orientação A, B ou C, não vai encontrar respaldo científico bibliográfico. Não quero me ater à questão de religião, como disse, sou católico e respeito todas as religiões, mas é por conta desse parecer que eu tomei o cuidado de ter, do ponto de vista científico, e por entender que o maior risco que existe de doença, ou de se desenvolver doença em uma pessoa que tenha uma orientação homo, bi ou qualquer outra que seja, é a não aceitação. É por conta disso que, na segunda discussão, eu vou votar a favor do projeto para que ele seja aprovado. Obrigado a todos. Tá, Vossa Excelência tem o restante do tempo do senhor. 33 segundos, senhor. 33 segundos a reserva do tempo. Pode usar. O vereador Hudson cede também o tempo. Não, vereador Luiz. Mas tem tempo, é até meio-dia 15. Tem tempo, é até meio-dia 15. Eu só vou fazer uma réplica aqui ao vereador Renan. 15 minutos. Mas não vou falar tudo isso. Não, vamos votar. Qual é o problema? Ah, vereador Renan, já que o senhor se dirigiu especificamente a mim, dizendo que eu devo ter senso de autocrítica e que eu não sei a dor do grupo LGBT, eu não sei. O senhor está esquecendo, vereador, que eu sou nordestino, eu sou deficiente físico, entendeu? E sou evangélico. Se você quer saber o que é ser discriminado, seja nordestino, seja deficiente físico e seja evangélico. Então eu sei o que é isso. Mas não vou fazer aqui o dia da luta contra a discriminação para os evangélicos. Jesus já falou isso, é bíblico. No mundo vocês vão passar por aflições, vocês vão ser perseguidos, vocês vão ser... Tudo isso. Agora eu vou achar que o quê? Que o seu evangelho tem que ser tratado como uma classe especial? Não. Tem que ser tratado como cidadão. Porque senão vai acontecer o que está acontecendo aqui. Quem fala a favor é aplaudido. Quem fala contra é vaiado. Ou seja, que tipo de democracia é essa? Que não se respeita a opinião de ninguém. Então é esse o tipo de situação, doutor Hélio, que se nós não tomarmos cuidado... Nossos jovens, principalmente, eles trabalham, os esquerdopatas estão trabalhando para fazer a cabeça dos nossos jovens que vão cair num estado de confusão terrível e de anarquia, porque são contra a autoridade constituída, são contra o temor a Deus. Pede-se o temor a Deus, acabou. O filósofo Pondé disse, ele fez um artigo que ele disse assim, sem Deus tudo é permitido. E é o que nós estamos vendo aí. Quem é que está querendo estabelecer os padrões para a nossa sociedade? O grupo LGBT, uma classe especial, que vão lá na General Carneiro, já viu lá? Eles exibindo, se exibindo, sua genitália, sua nudez, para quem passa. Vão ali na Vila Angélica, se expõem. Se eu e o senhor fizesse isso, nós seríamos presos. Mas eles não, eles têm todo o direito de agredir as famílias. Isso é direito? Não, isso é irresponsabilidade para com a comunidade, para com as famílias. Entendeu? É falta de vergonha na cara para poder fazer isso. Portanto, meu voto é contra. Vereador JP Miranda. Senhor presidente, colegas vereadores, público que nos assiste em casa e aqui no plenário, quero de forma muito breve só fazer a justificativa aqui do meu voto, dos motivos pelos quais sou favorável ao tema. Tenho as minhas divergências de ordem ideológica, partidária com a vereadora Fernanda, todo mundo sabe disso, da mesma forma com o vereador Renan Santos, mas eu tenho respeito às pessoas,
e sempre no meu trabalho partidário dentro do PSDB. Agora é meu tempo, vereador, por favor. Dentro do PSDB, eu sempre estimulei o fortalecimento do tema. Nós temos a diversidade tucana fundada e fortalecida no município. Está aqui representada hoje pela pessoa do Robson e demais membros que estão nos acompanhando. Então, eu quero, da mesma forma, de forma muito breve, só fazer a justificativa dos motivos pelos quais eu apoio. Eu peguei um voo ontem, voltando para Sorocaba, estava em viagem particular, e fiquei muito surpreso com a postura que a empresa de aviação Gol teve recentemente. Eu não sei se o pessoal aqui no plenário acompanhou. Está na capa da revista de bordo da Gol, deste mês, uma matéria com o estilista brasileiro Alexandre Ercovitch e seu marido. Eles são casados já há mais de 10 anos, eles adotaram um casal de meninos, dois jovens pequenos ainda, e a matéria fala da relação familiar que eles têm. Achei uma matéria muito bonita, recomendo a leitura daqueles que ainda têm essa mente retrógrada, ultrapassada, e que é triste de ver, mas aqui a democracia permite isso, o parlamento é plural, nós temos que respeitar as ideias, respeito o seu posicionamento, vereador Luiz Santos, apesar de discordar. Então eu estou com vocês, o nosso voto é favorável. Isso é tudo, presidente. É só justificativa mesmo. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora e todos que estão nos assistindo. Eu acho que acima de tudo é ser humano. Não importa isso. Importa que é ser humano. Eu, como líder do PRP, contra a violência e contra o preconceito, vou votar favorável ao projeto. Obrigado. Meu encaminhamento é voto contra. Senhor presidente, o encaminhamento do PSDB é o voto sim dos três vereadores. O João Donizete não está, mas votaria favorável. Da mesma maneira, senhor presidente, já temos demonstrado que nós talvez não concordamos com tudo, mas o pontapé inicial já foi dado em relação às discussões dessa casa. Temos aí já nessa casa de leis o projeto que será votado dentro em breve sobre a criação do Conselho Municipal LGBT. Eu acho que é uma grande conquista. Repito mais uma vez, é um tema que precisamos discutir, fomentar políticas públicas, e desta maneira, hoje, com a recomendação da liderança, eu gostaria do voto sim. É o senhor presidente. Presidente, a bancada do PT também, apesar da ausência da vereadora Yara, que está uma missão em Curitiba, também votará sim ao projeto, senhor presidente. Tá certo. Então, encerrada a discussão, eu peço que abra o painel para votação. Mais uma vez, o sistema impede, o regimento impede o presidente de votar, mas eu manifesto apoio ao projeto, uma vez que nós não aceitamos nenhum tipo de violência. Então, se eu pudesse votar, votaria sim. Silvano Júnior. Vereador Silvano Júnior, voto. Também tem um projeto, 152, tem vários especialistas aí de educação. Quando nós entrarmos em primeira discussão, pediria antecipação do projeto 152 do vereador Fausto Pérez. O vereador antecipação. Silvano Júnior, voto no painel.
dar um anúncio aqui de um evento que vai ter aqui? Vereador Silvano Júnior, voto. Eu posso fazer um anúncio aqui? Encerrada a votação. Fica aprovado o projeto da vereadora Fernanda em segunda discussão com voto contrário do vereador Luiz Santos. Presidente. Não, presidente, eu ia pedir submeter isso ao plenário, prorrogação da sessão, em respeito aos servidores públicos municipais que estão na casa, vieram aqui hoje, se mobilizaram para ter apreciação. O senhor pede prorrogação de quanto tempo? Não, eu queria conversar com o líder do governo para a gente encerrar a pauta do dia de hoje, prorrogação por uma hora. É, para encerrar a pauta tem que ser prorrogação de uma hora, senhor presidente. Tá, eu coloco em votação o pedido do vereador Renan e do vereador Fernando Dini para prorrogação dos nossos trabalhos em uma hora. Os vereadores que concordem, vereadoras permaneçam como estão. Fica aprovada a prorrogação. E aí, nós vamos até 1h15. Tá, aí na entrada da primeira discussão, senhor presidente, eu quero também pedir a inversão de pauta do 87. Eu não sei se é regimental ou é esse pedido agora. Não, ele vai 87? Em primeira discussão. Tem que esperar entrar na primeira discussão, mas foi pedido, o vereador Martinez pediu anteriormente o 152. É, mas como é manso, eu gostaria, se pudesse, porque de Vossa Excelência, vereador Martinez, ele vai ter discussão, né? Vamos zerar os então, de segunda discussão. Então, eu gostaria, se pudesse, só porque vereador ele vai ter Dini, discussão. Vamos zerar os de segunda discussão, na hora que chegar lá, vocês combinam. Tá bom. Tá bom? Então, o próximo projeto é o de minha autoria, que é o projeto que, de 92 de 2017, que acrescenta o parágrafo 7º ao artigo 5º da Lei 4.595, de 2 de setembro de 94, que dispõe sobre o serviço funerário no município de Sorocaba e das outras providências. Na última sessão, eu estava na reunião do Tribunal de Contas, junto com a doutora Márcia e vários vereadores e prefeitos da nossa região metropolitana, e o vereador Martinez encaminhou o voto favorável a esse projeto. O que acontece? Eu vou explicar rapidamente para os vereadores e para a vereadora o que acontece. Existe já uma lei no município de Sorocaba, vereador Rafael Militão, que quando a pessoa morre um familiar e essa família é declarada como família de baixa renda, essa pessoa ela não paga o serviço funerário, não paga o caixão, não paga o enterro, ela tem essa gratuidade. Agora, o que acontece? A pessoa falece, doutor Hélio, e aí a família chega lá e fala, olha, a minha renda é baixa, eu me enquadro nessa lei de famílias de baixa renda e tal. Aí o pessoal fala, junta um monte de documentação, vai lá, pega o seu carteira profissional, pega a conta de luz, pega não sei o quê, pega lá, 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 assina esse papel, vamos tentar para você. Nesse tempo que a família busca levantar esses documentos, vereador Silvano, ela chega até o serviço funerário, vereador Silvano Júnior? Vereador Silvano Júnior, ela chega até o serviço funerário e apresenta os seus documentos. Aí a funcionária fala assim, só que agora como demorou um tempo, o corpo vai começar a cheirar mal, vai durar só 3-4 horas. Você precisa pagar um produto aí que custa R$600 para que o corpo não cheire mal, você não vai constranger a família, é lógico. A família, num momento de sofrimento, de dor, de angústia, fala, pelo amor de Deus, mesmo não tendo, Vitão, vende o que não tem para conseguir pagar esses R$600. Aí, pasmem os senhores e a senhora, quando a família paga, ela pagou, fez o recibo, a hora que entrega o recibo, ela fala assim, tem uma coisa que eu esqueci de avisar. Como você pagou, significa dizer que você tem condições, você perdeu todos os direitos. Olha que absurdo que acontece na cidade de Sorocaba. Olha, isso, no meu ponto de vista, é um estelionato com a população sorocabana. Isso não pode acontecer. E nós não podemos permitir isso. Então, vereador Hudson Pessina, o que eu acrescento? Eu mantenho todos os requisitos que já exige para que essa pessoa tenha essa gratuidade, incluo ou a pessoa apresenta que participa de qualquer
programa social, seja no município, seja através do CRAS, seja do governo do estado ou Bolsa Família, basta ela apresentar, vereador Vanderlei, alguma carteirinha, ela está isenta de apresentar qualquer documentação. Mas fica aqui o alerta para os familiares que estão nos assistindo, não cair, com todo respeito, nesse golpe que aplicam nas famílias carentes na cidade de Sorocaba. O vereador Hélio pediu, eu vou passar para os... Obrigado. Obrigado, senhor presidente. Da última vez que entrou em discussão, eu não tive a oportunidade de discutir por conta do tempo regimental. Mas quero voltar ao tema, parabenizar a Vossa Excelência e trazer um exemplo de experiência própria que eu já tive inúmeras vezes quando eu era estudante de medicina. No Recife, na Universidade Federal, em um pronto-socorro... Em um pronto-socorro muito, muito movimentado no Recife, tinham equipes, tinham funcionários de empresas funerárias que eles eram informados dentro do pronto-socorro quando tinha algum óbito ou quando chegava algum óbito, eles ficavam assediando a família, pastor Luiz Santos. E ficava chamando e tentando dar um apoio psicológico e quando, na realidade, a intenção era vender os serviços funerários. É importante que, a partir do momento que esse projeto de Vossa Excelência seja aprovado, simplifica a forma de comprovar a condição do direito a não pagar, por ser pobre, por ter atendimento a esses, ser atendido por esses projetos, quer municipais, estaduais ou federais. Como é o caso mais comum, o Bolsa Família, bastaria mostrar o documento do Bolsa Família e ser isento. Mas gostaria também de fazer uma sugestão, já antecipadamente pedindo perdão se parecer ousado, de se divulgar tanto o primeiro direito que já existe, quanto essa lei de Vossa Excelência, que é fabulosa nesse sentido. E de se alertar ao povo sorocabano que ele tem direito e que ele também, assinando ou assumindo qualquer compromisso como esse que Vossa Excelência citou, ele perderia esse direito. A lei é fantástica, senhor presidente. Vai ter o meu voto, tem o meu aplauso, mas penso que seja importante isso não, que não parta simplesmente dessa casa, mas da mídia, da imprensa, que se divulgue para a população que ela tem direito a isso. E que esse direito não seja perdido. Porque a partir do momento em que se tem um óbito na família, a pessoa fica num estado psiquiátrico, fica num estado praticamente de embriaguez. Ela não consegue ter noção do que está acontecendo, não tem lucidez suficiente para responder em seu perfeito estado de consciência dessa situação. Então é nesse momento em que essa pessoa pode ser vítima de algum aproveitador. Então é importante que aprovemos o projeto, mas também que a sociedade seja alertada. Parabéns mais uma vez pelo projeto e tem meu voto sim. Eu agradeço ao vereador Vanderlei Diogo, depois ao vereador Renan. Senhor presidente, mais uma vez quero cumprimentar sobre o projeto. É verdade, presidente, o que vem acontecendo na nossa cidade. Tudo que é ruim acontece na nossa cidade. As funerárias querem aproveitar. Então eu quero parabenizar o vereador Dr. Hélio Brasileiro, pela sua fala. Tem que divulgar mais, mas tem que divulgar. Sabe por quê, presidente? Porque acontece constante na nossa região, eu tenho que estar, nós temos que estar correndo atrás, ajudando a família, informando o que tem direito, o que não tem. A gente percebe que o pessoal da funerária, eles torcem o bico, quando se fala que é gratuito. Mas não é gratuito, a prefeitura paga. Então esse projeto do senhor vem realmente de encontro com o anseio da população que mais precisa. Agora, a funerária, seja a A ou a B, eles têm que executar, fazer esse projeto. Não ficar fazendo fusquinha do jeito que eles fazem, que eu já participei, já fui lá acompanhar pessoas que faleceu. Eles ficam contra, eles ficam realmente fazendo, arrumando o jeito para a pessoa alguma coisa pagar. Tem que parar com isso, porque não é gratuito. Fala gratuito, mas a prefeitura paga.
Então, senhor presidente, o senhor está de parabéns com o seu projeto, tem o meu apoio e tem o meu voto. Muito obrigado. Obrigado, vereador Vanderlei. Vereador Renan. Presidente, da mesma forma, eu queria parabenizar a Vossa Excelência pela emenda. Eu presenciei várias vezes essa situação de dificuldade na hora, no momento da dor, no momento da hora de perder um ente querido, não conseguir o benefício, né, e querer vender produtos. Momento da dor, muitas vezes, para a família carente. Então, parabenizar a Vossa Excelência mais uma vez um projeto importante para a nossa cidade. Aproveito, presidente, o ensejo para pedir uma questão de ordem. Eu solicitei uma hora de prorrogação. Eu pedi para a Vossa Excelência, ao terminar a votação do seu projeto, que nós fizéssemos as homenagens e, na sequência, votaríamos para a ordem do dia. Pode ser? Eu coloco, eu submeto ao plenário assim que terminar votar o projeto, então, esse pedido de Vossa Excelência. Vereador Hudson. Vereador Mangá, eu já ia justamente sugerir o que o vereador... Porque tem um pessoal aí da escola Amália César Machado Araújo, que está com crianças aí, tudo aí, para a gente poder liberar eles aí, que eles possam ir para a escola e estudar. Parabéns. O que eu queria falar sobre o seu projeto, quando estava do lado de fora, era interessante você ver alguns atos dos dois lados. Esse projeto... Vossa Excelência já está comprando uma briga com as funerárias. O senhor sabe disso. Essa casa aqui está revolucionando. A coragem, ninguém vê essa parte, mas a coragem de tomar uma atitude dessa é muito importante. Porque hoje a gente sabe que eu ouvi falar várias vezes, acho que os vereadores aqui também, que eles começam a falar assim, esse caixão, sai o fundo, a alça vai soltar. Eles começam a criar um negócio em volta daquela situação, que quem tem um ente querido, você acha que vai querer com medo ou a suspeita do que o caixão vai quebrar no meio, vai sair o fundo, a pessoa vai querer comprar. Então, isso aí acontece há muito tempo, e estamos colocando um fim nisso. E digo mais, ainda bem que a forma contrária a esse estelionato que acontecia, esse golpe, como você bem colocou, acontecia também por alguns líderes, alguns políticos que hoje já não se encontram mais nessa casa, que muitas vezes também usava do benefício que o município concede para se autocapitalizar aquela situação como se fosse uma iniciativa do vereador. E não, é uma lei municipal que a pessoa tem direito. Então não tem nada a ver que o vereador ajeita para que a pessoa tenha esse benefício. Parabéns, Mangá. Obrigado. Vereador Vitão. Presidente, mais uma vez, parabéns. Você está falando porque você é a linguagem do povo, você ouviu o povo no momento de mais dor, de mais sofrimento. Eu tive um caso também, senhor presidente, que a pessoa já ia entrar no velório gratuito, porque os dois estavam desempregados, o casal. E ele foi fazer um tratamento de câncer e aqui em Sorocaba não tinha. Então mandaram para Barueri. Então a responsabilidade, a partir do momento que manda, é nossa aqui do nosso município. Se mandou lá porque não tem aqui, só que o rapaz faleceu lá em Barueri. Se ele ia entrar no velório gratuito, ele falecendo lá, aí recebeu a notícia que ele ia ter que pagar o translado, o fretamento do corpo, e iam cobrar R$8.000. Agora, eu gostaria de fazer até uma emenda. Quando é responsabilidade nossa também de Sorocaba, ou você mesmo, a gente aqui junto, quando a responsabilidade é nossa, vai lá para outra cidade, porque não tem tratamento aqui em Sorocaba, a pessoa já entra no velório gratuito, já ia entrar... E ter que pagar, Luiz Santos, o translado, pagar o tratamento do corpo, como você falou. Pode apresentar que eu voto com Vossa Excelência. Eles fazem, a pessoa é formal, que acho que aplica por causa do cheiro. Daí você assina aquela nota, você já perde o velório gratuito, Fausto Pérez. Mas ninguém quer fazer velório gratuito porque quer, não. A pessoa até nesse momento de dor quer comprar até, acho que é o melhor caixão, o melhor... É que a pessoa não pode mesmo, não tem condição. Agora você tem que pagar o transporte, se não tinha tratamento de câncer aqui. Então vamos fazer também. E outra coisa, fazer uma emenda para a pessoa que ser transferida, porque Sorocaba transferiu, Renan? Transferiu porque não tinha tratamento de câncer aqui. Então a responsabilidade é nossa, é do nosso prefeito. Agora uma cidade, essa briga que você está comprando, ô presidente... Eu com os outros colegas aqui, eu compro junto com você também. Porque a gente que entrou aqui e foi votado pelo povo tem que ter coragem. Uma cidade de 700 mil habitantes, só com dois serviços funerários, vamos abrir licitação também para outras. Por que só o Céu e o Febas mandam aqui? E as informações,
Tem dia com velório gratuito da Alceu e da Alfebas, mas não sai nada, ninguém sabe. Daí a pessoa está desesperada, como o doutor Hélio Brasileiro, um vereador muito inteligente, falou. Você já está dopado de calmante, porque você perdeu um ente querido. Você já está fora de si. Você assina qualquer coisa, se ficar falando que está com mau cheiro o corpo, aí você já perde o velório gratuito. Parabéns por esse trabalho, estou junto nessa briga com você também, presidente. Obrigado, vereador Vitão. Eu vou pedir para o vereador Fausto Pérez colocar em votação esse projeto. Senhor presidente, eu também quero aproveitar a oportunidade de dizer que estou aí no apoio desse projeto, principalmente na questão também de horário, viu, vereador Vitão? Muitas vezes a pessoa chega lá, acontece o falecimento da pessoa aí 9, 10 horas da noite, chega lá na matriz, que tem conversado, aí fica mais, numa situação mais complicada, ainda que ele se vê em desespero porque quer trazer, né, o corpo ali para o lado, acaba assinando para ir perdendo o seu direito, né? Já nós passamos por isso também um dia atrás aí. Uma situação muito... A criança morreu na cidade de Votorantim, mas era de Sorocaba, foi atender lá, como o senhor falou agora. Aí ia perder o direito de ser aqui, entendeu? Então, o senhor está de parabéns com o projeto, vereador presidente Rodrigo Manga, e nós vamos dar o apoio para o seu projeto. Eu quero aproveitar, senhor presidente, colocar aí, avisar, né, os diretores, os inspetores de alunos que estão aqui. Vai ter a homenagem que houve à inversão de pauta, mas nós vamos votar o projeto depois. Eu vou pedir a inversão de pauta também do projeto aqui, tá bom? Só aguarda aí. Senhores vereadores, vereadoras, aqueles que concordam com o projeto do vereador Rodrigo Manga, a vereadora Fernanda quer se manifestar lá, senhor presidente. Parabenizar o vereador pelo projeto. É um projeto importante que vem representar as pessoas que estão num momento difícil, né? De sem perder um ente querido, ficam até sem saber como... onde procurar, e sabendo que tem direitos, né? Muitas vezes até na funerária não é explicado como deveria. Então, esse projeto ele é importante e vem dar um respaldo para as famílias que não têm estrutura. Então, meu voto é sim pelo projeto. Parabéns. Obrigado, vereadora. Senhores, colocar aqui no plenário a votação dos senhores, aqueles que concordam que permaneçam como estão e os que não concordam se manifestem. Senhor presidente, parabéns. Projeto aprovado. Obrigado. Então, eu coloco em votação agora o pedido do vereador Renan e do vereador Udo Supicini para que abra esse espaço para as homenagens às pessoas que estão aguardando, que precisam voltar para as aulas. Os vereadores e vereadoras que concordam, permaneçam como estão, fica aprovado, pode dar início às homenagens. Vermelho. Olá, boa tarde a todos. Antes da entrega dos votos de congratulações desta Câmara Municipal, nós convidamos o vereador José Francisco Martinez. Está no plenário? Nós vamos fazer uma inversão, depois entregaremos uma homenagem que não é do nosso legislativo. Convidamos então o vereador Vanderlei Diogo para que venha à frente, que vai entregar voto de congratulações ao palhaço e radialista Geraldo Ferreira da Rocha, o Sabonete. Convidamos para que entre no plenário. Nós convidamos os amigos do Sabonete, familiares, todos que estiverem acompanhando, para que entrem no plenário também participar da entrega desta homenagem. Senhores, quero aproveitar a oportunidade aqui, enquanto os convidados estão entrando aqui no plenário. Olha, acontece hoje aqui no Teatro Teotônio Vilela, às 20 horas, estaremos recebendo aqui a Banda da Feira. A Banda da Feira estará fazendo lançamento no CD chamado Pés ao Chão, né? Uma banda nordestina vai estar presente aqui no teatro. Aqueles que puderem comparecer e participar, vereador Luiz Santos, Banda da Feira, lançamento do CD Pés no Chão, aqui no Teatro Teotônio Vilela, hoje, a partir das 20 horas, estão todos convidados aí para participar desse evento.
Vamos ouvir então as considerações do vereador Vanderlei Diogo. Tá chegando aí o Cido Garoto também, que é candidato de Cururu. Acho que vai participar também e vai filmar. Mas vamos aguardar então um minutinho, está chegando lá. Geraldo Ferreira da Rocha. O Sabonete. Sabonete, eu ia no circo, em Votorantim, no Votocel. Eu era molecão ainda. Assisti espetáculo do circo do Sabonete. Falar do Sabonete é chover no molhado. É mexer com as raízes sorocabana. E passamos um bom tempo longe de ver o Sabonete. Quando vi, foi uma alegria. Nós fizemos show de cururu em nossa região, na Vila Sabiá, Zacarias, João Romão. O Sabonete sempre abrilhantou a nossa cidade, com os shows dele no rádio, como palhaço, como compositor. Trouxe muitas duplas sertanejas aqui em Sorocaba. Essas pessoas que a gente não pode esquecer de homenagear. Conheço o Sabonete desde a época da Rose. É Rose? Onde o circo estava, a Rose estava, né? Você falava isso. Lembro até hoje. Isso. E tomei decisão, conversei com você o dia que estava aqui o Lio, o Léo, da dupla Lio e Léo, de fazer essa homenagem para você ou para o senhor, da forma que queira que fale. Voto de congratulação. A Câmara Municipal de Sorocaba, em sua reunião realizada no dia 30 de maio de 2017, homenageou o palhaço e radialista, e mais alguma coisa, né? Geraldo Ferreira da Rocha, o Sabonete. A requerimento do vereador Vanderlei Diogo, consignando na ata de seus trabalhos, voto de congratulações pelos 57 anos de carreira no rádio. 57 anos, gente. Então, esse tem história. Quem assina é Vanderlei Diogo, o autor, Rodrigo Manga, o nosso presidente. Parabéns, Geraldo. Ele vai falar. Ele vai falar. Será que eu sei falar em microfone? Primeiramente, agradecer a Deus, Nossa Senhora Aparecida, de qual sou devoto, de estar presente no dia de hoje aqui na Câmara Municipal de Sorocaba, na Casa de Leis, e receber essa homenagem. Eu digo que sou sorocabano de coração. Em 1944, eu vim completar um ano de idade na Rua Venezuela, bairro Parada do Alto, número 433, a casa. Vou caminhando para 74 anos de idade. Sou sorocabano de coração e corpo e alma também. Agradecer ao Vanderlei Diogo pela lembrança, o Edil, um grande vereador que a população conhece muito bem. Ele está aqui nessa Casa de Leis e fez com que eu estivesse aqui hoje recebendo essa homenagem do rádio. Eu tenho a música sertaneja nas veias, desde criança. A primeira vez que eu segurei o microfone na minha vida, eu tinha 8 anos de idade, 8 para 9. E esse senhor que está ao meu lado aqui é meu irmão. Ele que colocou o microfone na minha mão a primeira vez, com 8 anos de idade. Quer dizer, o culpado é ele de eu estar falando em microfone até hoje. Né, Xandro? Eu parei, você continuou, né? Não parou mais. Então, ele era locutor de... como é que se fala? Quermesses, né, Xandro? Quermesses.
e ele colocou o microfone na minha mão com 8 a 9 anos de idade. Com 17, eu já estava fazendo locução na Rádio Cacique Sorocaba, na rua Miranda de Azevedo, 311, bem atrás do mercado antigamente. Não tinha ido nem para 7 de setembro ainda a Rádio Cacique no auditório, juntamente com o saudoso e querido Geraldo de Oliveira, meu querido e estimado Nhonhozinho. E muita gente conheceu, então ele que deu oportunidade para mim a falar nos programas de auditório. Daí não parei mais. Daí estão até hoje fazendo aí. E ao meu lado esquerdo aqui, a Valquíria Teixeira, ela é uma das companheiras lá da programação da Nova Tropical FM, na qual a rádio já vai fazer 10 anos que eu estou. Fala umas palavras aí, Valquíria. Bom, só posso agradecer de estar do lado de um grande comunicador, grande radialista, né? Eu que faço parte da Rádio Nova Tropical, comecei, né, já faz um pouquinho antes do Sabonete lá na rádio. Aí comecei a trabalhar junto com ele, operando para ele. Né, Sabonete? Fazemos aí a programação juntas e é um prazer estar do seu lado. Parabéns. Tem muito o que falar, só agradecer. E a Valquíria operava o som para mim e a gente fazia o ping-pong com o padre Sabonete e com a madre Valquíria lá na Nova Tropical FM. Comadre Valquíria. E mais uma vez agradecer a essa Casa de Lei, especialmente ao Vanderlei Diogo, o nosso vereador, queridíssimo vereador, e principalmente amigo da gente por muito tempo. Muito obrigado a todos. Deus abençoe todos vocês. E isso daqui vou guardar para sempre na minha galeria. Convidamos então os vereadores e as vereadoras presentes ao plenário para uma foto com o Geraldo da Rocha, o Sabonete e o vereador Vanderlei Diogo. Parabéns. O vereador Hudson Pessini permanece à frente conosco. Neste momento, convidamos para que entre no plenário os representantes da Escola Estadual Professora Amélia César Machado de Araújo. Diretora Sandra Suzete Santiago Stievano. Também estão convidados alunos, os pais de alunos, professores, funcionários. Todos para receberem essa importante homenagem. Estamos aguardando a entrada dos alunos, professores, da diretora da Escola Estadual, professora Amélia César Machado de Araújo, que está recebendo esse voto de congratulações da Câmara de Sorocaba por obter a nota máxima entre todas as unidades de ensino de Sorocaba analisadas pelo IDESP, que é o Índice de Desenvolvimento da Educação do Estado de São Paulo. Durante alguns anos, a escola já vem se destacando entre as 5 melhores notas da cidade. Em 2016, ganhou a melhor nota.
Vamos ouvir então o autor da homenagem, vereador Hudson Pessini. Eu fico muito feliz de receber todos vocês aqui, professores, alunos, professoras e a diretora em especial aqui, por essa conquista de vocês, porque a gente falou hoje de educação e a gente sabe quanto é difícil ser aluno, é quanto é mais difícil ainda no estado de São Paulo ser professor. Você concorreu hoje muitas vezes com a tecnologia, concorreu hoje com o avanço das coisas, hoje todo mundo aqui tem celular, né? E o professor na sala de aula muitas vezes tem esses concorrentes e a gente vê hoje as ferramentas que a gente tem para poder ensinar os nossos alunos, manter a atenção deles, é muito difícil. E isso aqui é um mérito, vocês, professores, a diretora dessa escola, muito importante. E por isso eu fiz questão, vereadores, e a todos que nos acompanham na galeria, de fazer essa homenagem para a escola Amélia César Machado Araújo, que fica ali no Jardim Gutierrez. É Gutierrez ali, né? Jardim Gutierrez. Porque ela ficou em primeiro, ela já vem se destacando nos últimos anos. Mas a última avaliação feita no ano passado, ela ficou em primeiro lugar em notas. Isso daqui tem que começar, nós aqui vereadores, começar a fazer alguns programas para estimular não só alunos, mas também professores em buscar resultados como esse. Essa escola aqui, que sirva de exemplo, esses professores, essa diretora, esses alunos, que sirvam de exemplo para os demais professores e alunos de nosso Sorocaba, do nosso estado, que tanto carece de educação e de resultados como esse. Vocês estão de parabéns, não tem noção, estou arrepiado, o orgulho que eu tenho hoje de estar recebendo pessoas como vocês aqui nessa casa, e isso sim é algo digno de homenagem, de reconhecimento, para que isso, o ano que vem eu quero vocês aqui de novo, hein? Já vou fazer essa cobrança já, em primeiro lugar de novo, hein? Eu vou querer aqui, vou cobrar de vocês, e eu sei que a Sandra, a sua competência em fazer a gestão de tudo isso como diretora à frente dessa escola, a gente está com alguns projetos lá, muitas ideias, sempre inovando. Tem uma história de um ônibus aí que já está circulando aqui, que a gente quer fazer, aproveitar, já cobrar e fazer a viagem cultural. É pegar um ônibus, uma sucata de um ônibus, as pessoas estão tentando correr atrás disso, uma sucata de um ônibus para a gente levar para essa escola e lançar um projeto. Começando por essa escola, vai ser uma biblioteca diferente, para convidar o aluno a participar. E tudo isso são ideias da diretora Sandra, junto com a equipe, para despertar e estimular a educação, a leitura. Isso que Sorocaba precisa, gente, isso que o país precisa, educação. Sandra, parabéns, deixa eu ler os votos aqui para a escola. Opa! A Câmara Municipal de Sorocaba destina votos e congratulações. Em sua reunião no dia 6 de junho de 2017, em homenagem à instituição educacional estadual professora Amélia César Machado de Araújo, em requerimento do nobre vereador Hudson Pessini, consignando das atas de seus trabalhos o voto de congratulações por atingir nota máxima entre todas as unidades do município de Sorocaba, relativa ao ano de 2016, no Índice de Desenvolvimento Educacional do Estado de São Paulo, o IDESB. Quem assina essa homenagem é o vereador Hudson Pessini e o nosso presidente, Rodrigo Manga. E eu convido o vereador, cadê o vereador Renan Santos, que é professor, para que ele possa fazer essa entrega aqui à diretora Sandra. Só rapidamente parabenizar o Hudson Pessini mais uma vez, Vossa Excelência atento, importante reconhecimento para motivar as demais escolas, os demais alunos, demais professores do nosso município para que também atinja esse ótimo resultado. Parabéns, viu? Boa tarde já, né, a casa. E principalmente agradecer a professora Ana Carla, que é a professora do 5º ano A. Vem aqui um pouquinho. A professora Angelina, que é responsável por esse índice da escola. Vem aqui, 5º ano B.
Angelina, querida. Em especial, os alunos, os professores do primeiro ano que estão aqui presentes hoje, que começaram a alfabetizar essas crianças que chegaram no quinto ano com esse índice. Só lembrando a casa que o índice do IDESP, espera-se, o MEC, espera-se que em 2020 a nota máxima que eles estão esperando é nota 7. E a Escola Amélia César Machado de Araújo, hoje, o ano passado, em 2016, conseguiu 6,71. Isso mostra que a educação na rede estadual de ensino está muito além do esperado. Nós estamos muito, muito felizes com o nosso índice. Desde 2012 ficamos em quinto, 2013 em quarto, 2014 em terceiro, 2015 em segundo e, finalmente, em 2016, conseguimos chegar no primeiro lugar. Parabéns a toda a equipe, a Mônica, coordenadora da escola, e, em especial, o nosso vereador aqui, que está participando e ajudando muito a nossa escola, a nossa região ali da Jardim Gutierrez. Obrigado pela homenagem. Convidamos, então, os vereadores para fazerem uma foto com o pessoal da Escola Estadual Professora Amélia César Machado de Araújo, os alunos, pais de alunos, o corpo docente, vereador Fausto Pérez, vereador Vanderlei Diogo, Silvano Júnior, Renan Santos, Vitão do Cachorrão, Péricles Regis, pastor Luiz Santos. Muito bem, parabéns a todos. Estamos agora com o vereador Renan Santos, que prestará uma homenagem, entrega de votos de congratulações para a conselheira tutelar Rosemeire Porto, que fez aniversário esta semana. Vamos ouvir então o vereador Renan Santos. Boa tarde a todos e a todas. Eu fiz questão, com muito orgulho, de fazer essa homenagem à Rose, que é uma conselheira municipal, conselheira tutelar municipal da nossa cidade, que realiza um belíssimo trabalho na cidade, faz por amor, por vocação, em primeiro lugar. E muito me orgulha em tê-la como amiga e ela, tem outras pessoas queridas, a Ana que está ali também, também conselheira tutelar. Então, fiz questão de fazer essa homenagem. A Câmara Municipal de Sorocaba, voto de congratulações. A Câmara Municipal de Sorocaba, em sua reunião do dia 13 de junho de 2017, homenageou a conselheira tutelar Rosemeire Porto, a requerimento do nobre vereador Renan Santos, consignando na ata dos seus trabalhos, voto de congratulações pela passagem de sua data natalícia, comemorado no dia 9 de junho. Assina esse voto de congratulações este vereador e o presidente da casa, Rodrigo Manga. Deus abençoe, muitos anos de vida, que você continue tendo força para realizar o seu lindo trabalho, viu, querida? Se quiser falar alguma coisa, fique à vontade. Boa tarde, né? Para mim é uma grande honra receber dessa casa, né? Esse certificado, tendo em vista que a gente tem um trabalho aqui em Sorocaba muito grande, né? Dentro do Conselho Tutelar, já estou há 3 anos
E convido todos dessa casa a conhecer o nosso trabalho, a conhecer o Conselho Tutelar, assim como todas as situações que a gente tem na cidade de dificuldade. O Conselho Tutelar não é diferente, né? A gente também tem dificuldades para desenvolver nosso trabalho, devido à estrutura que a gente tem, né? Mas hoje é um dia, né? Não é oportuno para isso, festivo, mas convido a todos para conhecer o Conselho e dar um apoio para a gente lá, que Sorocaba, as crianças e adolescentes precisam do trabalho dessa casa. Muito obrigada. Vereador Renan convida todos os vereadores para participarem da foto com a conselheira tutelar Rosemeire Porto. Vereador Fausto Pérez, vereador Luiz Santos. Vereadora Fernanda Garcia, Péricles Regis, Rafael Militão, Vanderlei Diogo, Hudson Pessini e o vereador Silvano Júnior. O vereador continua aqui à frente conosco. Neste momento, nós convidamos os agentes de trânsito Edilson da Silva, Alexandro de Assis, Fernando Raschini da Silva e Márcio Tarcísio de Oliveira. Boa tarde, bem-vindos. Vamos ouvir. Espero o Márcio Tarcísio. Alguns chamam de Márcio. Agente Tarcísio chegando, vamos ouvir então o vereador Renan. Bom, da mesma forma, eu fiz questão de homenagear os meus amigos, agentes de trânsito, sobretudo o Marcelo, que é um grande amigo, porque os agentes de trânsito da nossa cidade são sempre vistos, né, como vilão. Ah, que multa todo mundo, e não é isso, eles estão aplicando a lei, né, organizando o trânsito da nossa cidade, que é um caos, sem vocês, pioraria muito mais, né? Vocês salvam no dia de chuva, no nosso dia a dia aí, de organizar o trânsito da nossa cidade. E teve uma ação muito bonita, que eu fiz questão de congratular, que os agentes de trânsito aqui, mais alguns colegas que não puderam vir, porque estão em outras atividades, eles saíram, após o seu expediente, vereador dos Piscine, e foram até o hemonúcleo da nossa cidade, todos eles doarem sangue, ou seja, fazer o bem ao próximo, mostrando que tem solidariedade. Então é motivo de congratular. O nosso Banco de Sangue de Sorocaba sempre faz campanha pela falta de sangue, pela escassez de sangue. Então fiz questão de mostrar o outro lado dos agentes, né, que tem solidariedade, além de prestar um serviço público para a nossa cidade, organizar o trânsito, também tem a solidariedade. Então, nesse sentido, eu fiz aqui voto de congratulações à Câmara Municipal de Sorocaba, em sua reunião do dia 8 de junho de 2017, homenageou o agente de trânsito Edilson da Silva, a requerimento do nobre vereador Renan dos Santos, consignando na ata dos seus trabalhos, voto de congratulações pela participação na campanha de doação de sangue realizada entre os agentes de trânsito do município. Assina esse voto de congratulação, este vereador e o presidente da Câmara, Rodrigo Manga. Eu queria convidar o nobre vereador dos Pessini para fazer a leitura e convidar o vereador Rafael Militão para fazer a entrega para os colegas aqui. Esse primeiro eu já li, tá? Tá. Primeiramente, parabéns. Eu sempre falo que o amarelinho, o policial militar, o fiscal, essa pessoa que tenta implantar a ordem, muitas vezes ele tem uma certa rejeição da população. Porque ninguém gosta de levar uma multa, levar um puxão de orelha, de levar um dedinho lá, opa, sai do celular.
mas atitudes como essa e muitas outras, uma vez eu flagrei, eu nem sei quem eram os amarelinhos, mas eles, era meio-dia, vereador Renan, empurrando um carro na Souza Pereira, na subida. E muitas vezes essa, a repercussão disso aí não dá uma proporção tão grande quanto muitas vezes qualquer uma autoridade comete aí algum tipo de punição, muitas vezes, que ninguém gosta. Mas tem que ser reconhecido todo bom gesto, todo bom exemplo, não só de funcionários públicos, mas dos agentes de trânsito, policiais. Eu acho que isso é muito válido, esse tipo de homenagem nessa casa. Então, só vou fazer a leitura aqui. A Câmara Municipal de Sorocaba, em sua reunião no dia 8 de junho de 2017, homenageou o agente de trânsito Alex Santos de Assis, a requerimento do nobre vereador Renan Santos, considerando na ata de seus trabalhos o voto de congratulações pela participação na campanha de doação de sangue realizada entre os agentes de trânsito do município. Quem assina esses votos é o vereador Renan dos Santos e o presidente Rodrigo Manga. Parabéns. Pega e tira a foto aqui. Tem mais. Tem mais. Ele só, daí só leu o nome agora. Tá. Leu o nome do disco que eu vou entregar. De igual teor, eu faço as mesmas palavras do primeiro voto e homenageei agora o Edilson da Silva, também agente de trânsito. Também eu chamo... Doutor Hélio Brasileiro, por favor, para entregar homenagem aqui ao agente de trânsito Fernando Raschini da Silva. Fernando. Quebra de decoro, hein? Isso aqui. Quebra de decoro. Vereador Fausto Pérez aqui, ó. E eu chamo à frente agora o vereador Fausto Pérez para que entregue esses votos e congratulações ao Márcio Tarcísio de Oliveira. A gente mais simpático da de Sorocaba. Parabéns. A frente. Alguém quer fazer uso da palavra? Alguém quer? Não quer fazer. Falaram que o da Silva ia falar. O da Silva fala bem. Ok. Eu queria agradecer aos vereadores, todo mundo aí, pelo reconhecimento que, na verdade, assim, para nós, eu acho que é nós que trabalhamos com o trânsito, isso parece que corre na veia, né? Então, que nem você falou de empurrar um carro, a gente tem um prazer de fazer isso daí, de empurrar um carro, todas essas coisas que a gente acaba fazendo, um dia de chuva, de tentar fazer com que as pessoas não entrem em inundações. Então, a gente tem esse prazer de fazer isso daí, a gente faz com prazer mesmo. E quando surgiu o Novaes, o Marcelo, né, que não está hoje aqui por um motivo justo aí até, e ele falou assim, viu, vamos fazer uma campanha, tal, tá rolando aí que tá precisando de sangue, falou, opa, demorou, e foi assim, fomos em 10, na verdade, né, e foi, a hora que a gente comentou, foi de primeira, então, todo mundo já se plantificou de fazer, e o bacana é isso daí, entendeu, a gente realmente é empenhado com esse tipo de coisa, e eu queria agradecer até quem não está aqui, os nossos parceiros aqui, que realmente a gente fez isso aí, foi mais é por amor mesmo, e quem precisa de sangue sabe a necessidade disso daí. Eu acho que isso daí a gente tem que fazer e vamos fazer com frequência, inclusive. Tá bom? Obrigado por todos aí. Convidar os demais vereadores e a vereadora aqui para a foto. Bem, parabéns aos agentes de trânsito por esse gesto tão nobre e tão importante. Acabou. Pode ir. Dando continuidade às homenagens, solicitamos a presença do vereador Fausto Pérez, que homenageará o senhor Amauri Antônio Lopes. Presença do seu filho também, Helker Polês, assessor
nosso vereador. Muito boa tarde a todos, a todas. Uma alegria enorme poder estar homenageando aqui meu amigo Amauri, o qual conheci já no ano de 89, hein? Você tá velho, viu? Tá passando o tempo. Em 89, viu, vereador Renan? Nós nos conhecemos no campo futebol. Vamos jogar bola, ele era o goleiro, chegou lá, tiraram ele e colocaram no gol. Aí pegamos uma amizade até hoje. De 89 para cá, se tornamos uma grande... Quarto zagueiro agora. Uma grande amizade aí, né? Não só ele, com a esposa, a filha Jéssica, o Elker, que está comigo também aí. Grande apoiador do nosso trabalho também na militância da comunidade ali, na política, né? Desde 2004, quando saí candidato pela primeira vez, sempre apoiando, trabalhando junto comigo, acreditando no nosso trabalho. Então, para mim, hoje é um motivo de muita honra, de alegria, poder prestar essa homenagem para você, congratular aí pela sua data natalícia, dizer que eu torço muito pelo seu sucesso, sempre estamos orando por você, e para nós é gratificante, tá bom? Demorou, chegamos aqui, e o que nós podemos fazer hoje é participar desse trabalho junto, tá? E você faz parte da minha trajetória política, e eu tenho certeza que eu também faço parte aí da convivência da sua família, e fico feliz mesmo e orgulhoso de ter um amigo como você, uma pessoa íntegra, honesta, que está sempre defendendo os nossos valores aí e apoiando o meu trabalho. Parabéns. A Câmara Municipal de Sorocaba, em sua reunião do dia 13 de junho de 2017, homenageou o senhor Amauri Antônio Polês, a requerimento do nobre vereador Fausto Pérez, consignando na ata dos seus trabalhos votos e congratulações pela passagem da sua data natalícia, comemorado na data de hoje, 13 de junho de 2017. Quem assina aqui é o vereador Fausto Pérez, com o presidente Rodrigo Manga. Parabéns. Obrigado, Fausto. Nós que nos conhecemos há tanto tempo, sei da sua luta em chegar até aqui. Brigamos muito na rua aí por causa de você. Eu sei que defender um amigo é muito difícil. Difícil, porque às vezes a gente faz crítica a esse amigo, a gente também faz elogio a esse amigo, e nem sempre as pessoas têm coragem de fazer crítica a um amigo. Eu espero que todas as vezes que eu fiz crítica a você, que você... leve para o outro lado, que eu sempre torci para você, a minha família toda sempre torceu para você. Quero que você exerça seu trabalho com grande honestidade, que eu sei que isso está faltando muito hoje na vida pública. Então, que você seja um exemplo aqui na Câmara Municipal de Sorocaba. Ofereça isso para nós, para todo o povo sorocabano, que é a honestidade. Obrigado. É isso aí. Nós temos obrigação... como novos vereadores, né, de tentar mudar essa condição política que está impregnada no nosso país. Nós estamos se esforçando para isso, pode ter certeza disso. Obrigado. Convidar os novos vereadores e vereadoras também para participar com a gente dessa foto aqui. Não, aquele é depois, é no final. Solicitamos a permanência do vereador Silvano e a presença do ex-vereador Emílio Souza de Oliveira, o qual receberá a homenagem do vereador Antônio Carlos Silvano Júnior. Ex-vereador Rubi, boa tarde a todos. É com grande satisfação, Rubi, pela data natalícia sua. Muita paz, eu quero dar um parabéns para você. Muita paz, muita saúde. Continue sendo essa pessoa humilde que você é.
E parabéns. Você sabe que eu sou curto, eu sou amigo, você é um grande, você se tornou um grande amigo meu. Voto de congratulações. Voto de congratulações. A Câmara Municipal de Sorocaba, em sua reunião do dia 13 de junho de 2017, homenageou o senhor Emílio de Souza de Oliveira, a requerimento do nobre vereador Antônio Carlos Silvano Júnior, consignado na ata dos seus trabalhos, voto de congratulações pela passagem de sua data natalícia, comemorada no dia 14 de junho. Este vereador Antônio Carlos Silvano Júnior, presidente Rodrigo Manga. Parabéns, Rubê. Bom, eu que tenho que agradecer, primeiramente, a seu pai, que foi muito meu amigo, meu parceiro aqui nesta casa, na gestão de 2009-2012. E eu me sinto, neste momento, Silvano, honrado em recebê-lo isso das suas mãos, porque é de pai para filho, né? Foi muito bacana, né? É, então é muito, muito bacana e eu acho que o Tonão Silvano tem um trabalho e tem um respeito muito grande por esta cidade, onde ele legislou aqui por 34 anos. A primeira vez ele falou assim, olha, eu não quero mais ser vereador, mas daí ele voltou e ganhou, né? Aí da outra vez ele falou assim, eu não vou sair mais, indicou essa pessoa abençoada que é você, viu? Porque tem pessoas que supliendem, gente. Tem pessoas que supliendem, você me fez uma surpresa muito boa. Tem pessoas que supliendem a gente, porque eu tinha um amigo lá fora, que quando era vereador nesta casa, ele, sabe, Rubi, depois já não é mais a mesma pessoa como você, como o senhor hoje, você pela nossa liberdade, mas como o senhor tem sido comigo aqui, não só por mim, mas também pelas pessoas que eu já mandei procurar a Vossa Excelência e procurou o seu gabinete e você atendeu, né? Às vezes não se dá para fazer tudo nessa casa, mas só de você ter o carinho, de você ter o respeito, a atenção às pessoas, já é muito bom demais. Eu me sinto honradamente e essa homenagem eu quero, você passou para mim, mas eu quero com certeza dedicar à minha mãe, que não está mais aqui entre a gente, mas foi muito amiga do seu pai, hein? Foi muito amiga do Tonão. E que Deus abençoe de coração, fica minha gratidão por essa casa aqui e por todos os vereadores, pela plateia e pela TV Legislativa e todos que estão me vendo e me ouvindo. Obrigado, Silvano, com carinho, obrigado. Convidamos os vereadores Luiz Santos, Wanderlei Diogo para a foto, por favor. Senhores vereadores, nós ainda temos 10 minutos para terminar a nossa sessão. Conforme foi solicitado, eu peço aos senhores que venham ao plenário para encerrarmos, para darmos continuidade à discussão da ordem do dia dos projetos em segunda discussão. Pois não, Silvano? É Silvano ou é o Pérez? Quem foi que pediu? Pérez, você chamou? Pode falar. Foi você, Pérez? Espera aí, só um minuto. Pode falar. E a prorrogação por mais uma hora, né? Porque senão não vai dar tempo de a gente fechar a pauta. Mas não vai dar mesmo. Não, eu solicito prorrogação por mais uma hora para nós conseguirmos... Mais uma hora. Então, deixa o pessoal chegar todo, a gente coloca em votação, por gentileza. Atenção, vereadores, senhores vereadores, por favor, estão sendo chamados ao plenário para darmos continuidade. Isso aí, vereador Silvano, por gentileza. A falar como líder, que, depois só, no final só.
Pode falar. Enquanto os vereadores chegam, pode vir. Quer falar daí? É rápido. Então, por gentileza, vereador Silvano como líder. Falando enquanto nossos vereadores chegam ao plenário. Luiz, eu estive na 602, a escola mais antiga de Sorocaba, onde meu pai estudou. A 01 era da Vila Hortense? Não, 02. Não. A mais antiga era da Vila Hortense. Ah, sim. Hoje é 02, deve ter 70 anos. 70. Meu pai estudou, minha família estudou. Eu nasci na Júlio Ribeiro. E a cozinha, estive falando com a diretora Elaine, a cozinha está em estado lamentável. A própria escola não tem reforma nenhuma há anos. Levei o Fábio, levei o Henrique. Vai fazer, o muro também está caindo. Tem várias coisas para fazer. Então o Fábio, o Henrique prometeu que durante, acho que uns 2, 3 meses, agora a época que vai em julho, que é férias, né? Vão começar o trabalho da reforma, é isso. Queria agradecer a turma da SERP, o Fábio, toda vez que eu estou conversando com ele, ligo para ele, prontamente ele está me atendendo. Atendendo ou não esse vereador, atendendo a população sorocabana. É isso que eu queria falar. Obrigado, pastor. Obrigado. Parabéns pelo trabalho, Silvano. Vereador Fernando Dini, foi solicitado pelo vereador Pérez a prorrogação para mais uma hora. E eu vou colocar em discussão aí, em aprovação para os vereadores. Cadê os demais vereadores, por gentileza? Os demais vereadores, por gentileza, estamos chamando ao plenário para darmos continuidade à ordem do dia. Presidente Luiz Santos. Pois não. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer aqui um acordo de cavaleiros. Vence agora 1h15, né? 1h15. Vamos pedir aí 30 minutos de prorrogação? E nós aceleramos a pauta, pode ser assim? Acredito que sim. Eu estou com pessoas que eu agendei no meu gabinete, mas estamos aqui é para fazer. Eu tenho uma reunião agora às 13 horas também. Vocês mas não também, tem problema. Todos é. Nós, mas nós vamos temos ao pessoal lá. Vamos colocar em 30 minutos e vamos fazer um acordo que nós adiantaremos bem a pauta, porque tem um projeto aqui, senhor presidente, que está em primeira discussão, que nós precisamos aprovar em primeira discussão, porque é uma situação bastante. Então proveitosa para a população. Nós temos toda a segunda discussão Então os que estão em segunda discussão, eles já foram discutidos, né? Podemos aprovar. Não, sim, já foram. Se... É que foi feito, né? Pedimos uma hora de prorrogação e gastamos 50 minutos. Ocuparam quase todo Martinez, o tempo. Vereador Martinez, todo o tempo foi ocupado nas homenagens. O vereador Péricles pediu uma hora. Eu estou pedindo 30 minutos... Mas só quando entrar na primeira discussão. 30 minutos. Olha, eu quero apresentar. Vereador Martinez, só um minuto, por gentileza. Tá, o vereador Pérez pediu uma hora, o vereador Fernandinho pediu meia hora. Vai pelo menor tempo, os vereadores concordam. 20 minutos está pedindo o vereador Martinez. Hein? O menor tempo é o que ganha. Nós temos que correr aqui para chegar na primeira discussão. Não, o que foi aprovar a homenagem. E aí tomou o tempo basicamente da... Sim, mas não fui eu que aprovei, vereador Martinez. Isso, seria o correto, mas solicitaram e aprovaram. É verdade. Vereador Martinez pediu menor tempo e coloca em votação 20 minutos. Os vereadores concordam, permanecem como estão, os contrários se manifestam, não havendo, está aprovado por 20 minutos. O que nós podemos fazer para pedir a inversão, só um minuto, por gentileza. Tá, já foi solicitada e aprovada a inversão deles lá. Então, o que que eu vou fazer? Se não houver discussão, na segunda discussão, a gente passa isso aqui rapidinho. Então, por gentileza, já foi aprovada em primeira discussão a maior parte. A do vereador. Desculpa. Vamos correr a pauta. Agora vamos acelerar a pauta. Não, vamos acelerar a pauta.
Me perdoe, mas olha, o Fausto Pérez é inteligente, ele sabe, não vai dar coro, nós vamos perder um projeto importante que é do funcionalismo, a troco de nada. Tem coro, vereador Martinez. A troco de nada. Vereador Martinez, tem coro, vereador. Está esvaziando o plenário, ninguém fica aqui até 14h, nem o presidente ficou. Me perdoe, mas não dá, não dá. Não dá. Fazer isso com o funcionalismo, para mim, é fora de base. Pois eu voto tudo contra daqui para frente. Aprovaram. Aprovaram as homenagens no meio do tempo pedido. Que pode fazer? Você quer fazer? Você está no JP Miranda? Onde é que você está? Qual? Não, Irineu, né? Vereador. Pode falar, pode falar. Vereador, o projeto. Deixa eu só usar, exercer meu direito da palavra, por favor. O projeto, vereador, não ia dar tempo porque estava no último na fila. Inversão. E eu pedi prorrogação. Porque qual é a. Então. Então, é só correr o trecho agora. Agora, não fica terceirizando a responsabilidade, nós estamos aqui para trabalhar. Vamos embora, vida que segue aí, presidente. Vamos lá, então. Vamos continuar, então. Projeto de lei do 992-2017, de Edil Rodrigo Maganhato, acrescenta o artigo 5º da lei que dispõe sobre serviço funerário. Já foi aprovado em primeira discussão, em segunda discussão, é pacífico. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, os contrários se manifestam, não havendo, está aprovado. Projeto de lei 109 do Edil José Apolo da Silva foi aprovado, mas está entrando emenda, então ele ficou prejudicado, vai para as demais comissões. Projeto de lei 114 do Edil Pérez Regis Mendonça de Lima altera o artigo 1º que dispõe sobre a proibição de obstrução de calçadas e da outras providências. Já foi discutido, quer discutir novamente, vereador? Quer falar alguma coisa? Não? Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Está aprovado. Emenda do Apolo. Tem uma emenda? Qual que tem emenda do Apolo? Não. 109. Então, mas ele entrou e foi retirado, foi prejudicado, vereador Martinez. Sim, mas o oitavo... No 114 tem uma emenda do Apolo, 114, aqui não está... Não, o oitavo não tem está, uma emenda do Apolo. Aqui não está marcando para mim. Não, esse não tem, é o oitavo que tem emenda. Ah, no 08. Ah, tá bom. Então, eu ainda estava no 114, já foi aprovado. Projeto de lei número 8 do prefeito municipal altera dispositivo de leis do 11 e tal, que dispõe sobre a obrigatoriedade de implantação do sistema, possibilita o aproveitamento da água e chuva, captador e reservatório, suporte de combustível e outro estabelecimento que presta serviço de lavagem de veículo no município de Sorocaba e outras providências. Tem uma emenda do vereador Apolo. Ele foi aprovado, é isso? Já foi aprovado e a emenda do vereador Apolo? Isso que eu quero ver, daqui. Não, está entrando agora não, né? O prefeito concordou com a emenda. Então eu coloco o projeto, já foi, os vereadores concordam, permanecem como estão no projeto e na emenda. A emenda diz assim, senhor, é bom que leia para todos terem conhecimento. O não cumprimento, vereador, senhor secretário, queira ler, por gentileza. Pode falar. O parágrafo 1º da Lei 11.174, 16 de setembro de 2015, passa a ter a seguinte redação. No artigo 1, o não cumprimento da presente lei acarretará ao infrator notificação pelo setor competente, regularização no prazo de 15 dias, não cumprindo o estabelecido em nova ação fiscalizatória, acarretará multa no valor de R$ 1.500. Presidente, na verdade é só o prazo. Tudo bem, vamos aprovar a emenda. Tudo bem. Então eu coloco em votação a emenda. Os vereadores concordam, permanecem como estão. Os contrários se manifestam, não havendo, está aprovado. Ah, faça para mim esse aí, que é meu projeto de lei 49, vereador Fausto Pérez. Pois não, vereador Martinez. É, a hora que entrar em primeira discussão, primeira é do funcionalismo. Isso, aí eu inverto. Já pedi. Faz porque já foi aprovada a inversão. Tem discussão. Tá, eu já faço a inversão. Vereador Fausto Pérez, por gentileza, apresento o meu. É o 49. Projeto de lei de número 49/2017, do Edil Luiz Santos Pereira Filho, declara de utilidade pública o projeto Gol de Geração de Ouro e dá outras providências. Tudo bem, já foi aprovado em primeira discussão. Os vereadores que concordam que permaneçam como estão, ou os que são contra, o que se manifeste. O líder quer falar.
Não. Entrou em primeira discussão, vamos respeitar o não, não, posição. Não, espera, deixa eu só terminar, por gentileza, vereador. Projeto de lei 136 de Fernandes já foi investido e foi aprovado. Então agora entramos em primeira discussão já com a inversão de pauta do projeto 152 do 2017. Eu quero inverter também o 87. O 87? Isso. Ele é o segundo, né? Na sequência, então. Na sequência da inversão do colega Martinez. Então, eu coloco em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão. Então, vamos para o projeto 152 do Edil Fausto Salvador Pérez, acrescento parágrafo único, artigo 1º da Lei 11.491, de 22 de fevereiro de 2017, que dispõe sobre a dispensa do ponto de especialista de educação no período de recesso escolar e da outras providências. O parecer da Comissão de Justiça é pela inconstitucionalidade, falta as demais comissões. Há aberta a discussão. Senhores vereadores e vereadoras, só para tomar ciência, né, a questão da isonomia, esse projeto aqui, que foi votado no ano passado, onde no recesso escolar aí, né, os professores e diretores têm o direito ao recesso e foram só acrescentados aqui alguma emenda sobre a nomenclatura do projeto, que foi um projeto de 2016 que não atendeu aí uma questão de requisito dos inspetores de aluno que fazem parte, estão nas unidades escolares de Sorocaba e não foram contempladas por aquela lei. E a gente está contemplando aí esses inspetores, né? Foram feitas duas emendas e a gente tem que quebrar o parecer da inconstitucionalidade do projeto, aprovando as emendas para depois nós aprovarmos o projeto. Não tenho aqui já pela secretária Marta, né, que é da Secretaria da Educação, ela já passou o manifesto dela dizendo que isso não vai aferir nada aos cofres públicos, não vai atrapalhar nada o andamento do serviço. Só estamos acrescentando dentro da lei, né, a condição que os inspetores também façam parte do recesso escolar, né, ficando livre do livro do ponto, mas tendo a presença, né, constatada na escola. E... sim. Dizia isso, era só a secretária escalonar de uma forma que pudesse contemplar. Mas tava como faltando, ela, com dúvida, Vossa Excelência foi procurado, brilhantemente apresentou esse projeto, e é claro que ela concordou, deu a carta à Vossa Excelência dizendo que concorda com o manifesto. Embora ela não quebre a inconstitucionalidade. Então, nós vamos ter que votar contra a inconstitucionalidade para poder ir para as demais comissões e voltar ao plenário. Tá certo. Esse vai ficar como o terceiro substitutivo do projeto que foi criado da passada. Mas eu acho que já é pacífico a discussão, não precisamos nem nos alongar com a sua aquiescência, vereador. Mas dizer também que é mais um exemplo, que é para até o presidente da Comissão de Justiça não ficar de saia justa, nem essa liderança, no momento, em algum outro momento, que nós quebremos a inconstitucionalidade. É a segunda vez que nós estamos quebrando a inconstitucionalidade este ano, baseado em declaração por escrita que o secretário da pasta competente está de acordo com o projeto. Então, são duas exceções que nós estamos fazendo, quebrando a inconstitucionalidade, mas com a aquiescência do secretário da pasta. Então, é para não que abra num outro momento... Alguém vai falar, mas já foi quebrada a inconstitucionalidade aqui diversas vezes e a Comissão de Justiça aí está protegendo ele. Não, nada disso. Então é só para deixar. Na verdade, então vamos quebrar. É uma questão de justiça mesmo, né? Não tenho a menor dúvida. Tá certo. Então vamos quebrar a inconstitucionalidade para que vá para as outras comissões e aprovaremos no momento oportuno. Senhor presidente, eu peço que coloque em votação, até porque tem um outro também decreto que precisa aprovar hoje. Mas eu quero acrescentar uma situação aqui. Eu quero acrescentar uma situação aqui. Por favor. Projeto inconstitucional, ele pode ser contestado pelo Ministério Público também. Então, o fato de ter a concordância do Poder Executivo não exclui a possibilidade de uma contestação pelo Ministério Público, pela OAB ou qualquer outra instituição. Então, embora o projeto de Vossa Excelência seja extremamente importante, torço para que ele venha se transformar numa lei, mas o meu voto vai ser não, e eu justifico a todos que nos assistem, pela inconstitucionalidade. Respeito...
Não, não vai votar porque eu não vou ser candidato novamente. Não tem, eu agradeço. Justamente para ter independência política que eu me posiciono. O projeto é inconstitucional, torço para que parta do prefeito, mas eu voto contra. Obrigado. Vereador. Então, nós colocamos aí as duas emendas para ser passada. A emenda, na verdade, vereadores, é só uma correção no texto que não tinha entrado na lei passada, que é a questão do escalonamento, né, dos funcionários e servidores. Não vai ter ônus nenhum para a prefeitura, foi tudo, já está tudo certo, tá bom? Pode ficar. O vereador Renan quer falar aí. Não, presidente, só parabenizar rapidamente o vereador Fausto Pérez pela iniciativa. Conte com o meu voto e pediria para ir para a votação por causa do tempo. Certo, vereador. Estamos acelerando aqui realmente para concluir aí, tá, o mais breve possível. Tá, tá para encaminhamento, então? O senhor está apresentando um substitutivo? Está apresentando emenda? Isso, a emenda no substitutivo. Então ele sai de pauta hoje. Fausto, na verdade, mesmo a gente quebrando a inconstitucionalidade, ele vai para as comissões de mérito. Eu já olhei aqui, falta as comissões de mérito. Pois é, essas coisas que precisa contar para o funcionário que fica aqui desde 9 horas da manhã. Nós vamos quebrar, então, a inconstitucionalidade. Coloque em votação para quebrar a inconstitucionalidade. Do original. Tem a carta da secretária já concordando. Não, sim, mas do original, né? Não do substitutivo. Não, do substitutivo, senão não vale. Substitutivo, tá. Né? Porque houve alteração. Tá bom. Não vale. Tá. Daí vai para os méritos. Vale. Isso. Tá bom. Tá. Só explicar para os funcionários, Fausto, que não, é impossível votar um projeto que não tem parecer das outras comissões, né? E explicar para os senhores, né, a questão aí, que tivemos que fazer uma mudança no nome que acabou vindo errado, e não deu o tempo hábil para a gente fazer essa mudança, que foi ontem praticamente, né, que nós ficamos sabendo, então não deu. O presidente Salatiel também está aí do sindicato, sabe o que ocorreu aí com o projeto, mas agora eu acredito que a gente já sana todos esses problemas aí, já acaba resolvendo mais esse problema aí, né, dentro do projeto, tá bom? Se modificar o projeto, torná-lo constitucional, eu voto sim. O meu discurso, se ele for constitucional, eu voto sim. Quero deixar claro para todo mundo que eu não tenho nada contra o funcionalismo público. Sim. Nada, muito pelo contrário. Sim. Acho que ele é extremamente... Sempre fui defensor do concurso público e não da terceirização. Mas, desde o início, eu tive um discurso muito claro. Eu sou independente da minha vontade, do reconhecimento. Se um projeto fere a lei magna, a Constituição, eu não posso, por uma questão jurídica, votar a favor. Isso tem repercussão jurídica. Agora, não, se Vossa Excelência apresentar alguma emenda e que torne constitucional, meu voto é sim, porque reconheço a importância do funcionário público. Aliás, defendo o concurso público e não a terceirização. Eu entendo o que Vossa Excelência está dizendo, sempre, até projeto meu, de Vossa Excelência, mesmo incondicional, Vossa Excelência não vota, retira. Projeto meu também, mesmo com aval do passo, Vossa Excelência me explicou. Eu entendo, o funcionalismo também entende. E isso daí, olha, nós temos a falta hoje na Comissão de Justiça. Nem que eu quisesse dar parecer hoje, não poderia, o pastor Apolo não está. O Nenê Silvano está, mas o pastor, e não é extraordinária. Eu preciso de 3 assinaturas e só estou com 2. Então, realmente, esse projeto, Manga, se você puder pautar... Deixa eu falar um pouco. Se você puder pautar na próxima sessão, eu pediria... Porque o pastor Apolo já dá o parecer, o Nenê Silvano e eu, e as outras comissões de mérito, como educação, que tem que passar pela educação e não passou ainda, a gente coloca... Eu vou colocar, então, a votação da derrubada do parecer. Isso. Aí ele volta para as comissões de mérito e ele apresenta as emendas que ele tem que apresentar enquanto está tramitando. Bom caminho andado. Você entendeu? Bom caminho andado. Você não apresenta emenda agora, senão o projeto sai de pauta. Não. Apresenta enquanto estiver tramitando. Tá certo? Eu coloco, então, em votação, a derrubada do parecer... Não, tem que apresentar a emenda agora, vereador. Já vim com o projeto, já com as emendas já dentro do projeto. Não é isso? É, o projeto tem que sair de pauta porque está errado o nome do cargo. É. Infelizmente veio tentando corrigir e o problema veio aparecendo no mandamento do projeto. Não tem o cargo delas aqui, não. É.
Não, a emenda sai de pauta o projeto, então, mas sai, você vai apresentar? Tá certo. Então ela já não vota, não vota o parecer. E exatamente. Não certo. Vota o parecer, vota na tá próxima. Correto. Vossa Excelência está correto, não tem problema. Não, porque ele já apresentou a emenda, o projeto sai de pauta. Sai de pauta. Então, eu não tenho, tenho três votos nesse agora. Momento. Só tem não, eu e o Nenê Silvano. Não, foi de pauta o projeto de Vossa Excelência, porque apresentou as emendas. Fausto, só estou eu e o Nenê Silvano. Nós não podemos e ter as outras comissões para correr, como educação, por exemplo. Tá? Nós temos que votar no projeto da vereadora Fernanda, mas o vereador Fernando Dini pede inversão de pauta de 87 de 2017. Os vereadores que concordem, vereadoras... Já havia sido? Ah, então tá. Então, o projeto de lei 87 de 2017 do prefeito municipal dispõe sobre a compensação de crédito tributário inscrito ou não em dívida ativa com débito na prefeitura municipal de Sorocaba. O voto sim. Caminhando, voto sim, senhor presidente. Em discussão. Pela ordem, presidente. Não, presidente, eu queria esclarecimento do líder, porque, de fato, eu tive dificuldade de compreensão desse projeto. Por gentileza. Líder tem 15 minutos. Tentarei ser breve. Senhores colegas, esse projeto trata da compensação de débitos de crédito tributário inscrito ou não em dívida ativa com débito na Prefeitura de Sorocaba, vereador Renan. O que quer dizer? Existe hoje uma burocracia muito grande e falha no sentido de débitos a receber na prefeitura. Vou dar um exemplo, tentando falar sempre na base dos exemplos, senhores vereadores. Então, Péricles, se você hoje... Pastor Luiz Santos, por favor. Lógico. É só lembrando que a sessão só vai até 13h35, então... O senhor tem 15 minutos, mas para nós votarmos hoje, seria bom a gente... Eu vou tentar ser sucinto. Eu gostaria de colocar em votação... Não, mas explica. E aí discuto, aprovamos agora... Discussão... eu peço a aprovação e nós aprovamos e discutimos. Tá bom. Tá bom, eu vou tentar ser sucinto aqui então. Pastor Luiz Santos, trata-se de uma compensação de créditos tributários. Quando nós falamos em créditos tributários, nós falamos em impostos, que são ITBU, IPTU e ISS. Taxas, como a taxa de fiscalização, taxa de instalação, coleta de lixo. E contribuição de melhorias. Então, são três, colega França. E até agradeço, colega França, porque tinha hoje emendas para colocar e... Eu sugeri que fosse colocada em segunda discussão para que nós pudéssemos aprofundar a nossa discussão. Então, agradeço a compreensão de Vossa Excelência por conta do benefício que esse projeto trará. Então, pastor Luiz Santos, o senhor tem um carnê de IPTU que faz, vereadora Fernanda, em 12 vezes divide. Então, paga a primeira, paga a segunda. Quando for pagar a terceira, acaba fazendo uma confusão e paga em duplicidade, ou paga a quarta, pula a terceira. O que acontece? No final do carnê de IPTU, nós temos uma não quitação daquele carnê, o que, com o passar do tempo, você entra na dívida ativa. Você se pagou em duplicidade, vereador Vitão, você vai pedir a restituição do seu dinheiro. Só que antes de você pedir a restituição, você tem que pagar aquela parcela que estava atrasada, vereador Hélio Brasileiro. E depois, com a quitação do carnê, você pede a restituição. É um drama para a população pedir essa restituição. A burocracia, vereador Renan, acaba com aquele trabalhador que vai lá pagar os seus 15 reais por mês, 18 reais por mês. Para ter essa restituição é muito difícil. Então, o que acontece hoje? Hoje, esse carnê de IPTU, que foi pago em duplicidade, por exemplo, a pessoa pagou duas vezes a segunda parcela e depois partiu para a quarta. No final do carnê, essa pessoa não precisa pedir o reembolso da prefeitura. O que ela faz? Aquele débito que ela pagou em duplicidade, ele acaba quitando automaticamente aquela terceira parcela. Então, é uma parte de desburocratizar um sistema que, no nosso modo de ver hoje, engessa completamente o sistema,
principalmente daqueles que mais necessitam. Então, são compensação de créditos. Compensação de créditos. Então, se alguém tiver mais alguma dúvida, eu posso tirar, mas posso me aprofundar um pouco mais. Eu só gostaria que isso pudesse ser aprovado, para que a gente pudesse discutir melhor na segunda discussão e nós avançarmos também no aprofundamento. Por favor, vereador Vitão. Estou aqui no João, parabéns pelo projeto. Aconteceu com um munícipe, um vizinho meu lá do Ipanema Vila, ele pagou o carnê e veio uma cobrança para ele que ele não tinha pago. E nessa correria que você falou do trabalho do Ervin, doutor Hélio Brasileiro, que o Fernando citou aí, ele acabou pagando duas vezes. E agora, para devolver o dinheiro para ele, está uma burocracia, rapaz. Vai ter que entrar com um processo. Tudo. Então, parabéns pelo projeto. Então, agora, você viu, explicando, né, Fernanda? Você vê que o projeto é muito bom. Então, colega Fernanda, parabéns a Vossa Excelência. Obrigado, vereador Vitão, sempre pensando naquele que mais precisa. Então, o que a gente precisa fazer? Uma compensação só de débitos que quebre esse engessamento que aquele que é o mais prejudicado, ele tenha. Então, é uma situação... É isso. Então, solicito aos colegas vereadores que estarei à disposição na segunda votação. Quem quiser aprofundar mais no projeto e verificar se ele precisa de mais alguns ajustes, também está à disposição. Iremos discutir as emendas e agradeço muito pela compreensão de todos e pela urgência no trâmite desse processo. Muito obrigado, senhor presidente. Em discussão, senta aqui um pouquinho. Encerrada a discussão, os vereadores que concordam permaneçam como estão. Fica aprovado o projeto do prefeito municipal. Antes também, senhor presidente, eu gostaria de dar mais um recado, que a audiência pública que ficou marcada agora, a princípio, para segunda-feira, às 9 horas, o secretário não estará presente. Então, poderemos ter mais tempo ainda, inclusive com a sugestão da colega Fernanda, para estudarmos melhor este projeto que foi apresentado ontem sobre iluminação pública, lá no sexto andar, e nós teremos aí a audiência pública na outra segunda-feira, dia 26, é isso, senhor presidente? Às 15 horas. Posso pedir? É que, como a gente tem a Comissão de Justiça às 9 horas, não queria quebrar essa rotina de fazer correto a reunião dos processos lá, até porque tem processo para adiantar e eu estou com vários para colocar em pauta. Pedi para pôr em pauta da comissão para depois o presidente poder pautar. Respeitado a sua opinião, como sempre, vereador Martinez, sempre correto. Então, falando que não será agora na próxima segunda, mas todos os vereadores receberão o nosso convite para a mesma no dia 26 às 15 horas. Obrigado também pelo empenho, senhor presidente. Que é isso, vereador Fernando Dini. Projeto de lei 1 de 2017 da vereadora Fernanda Garcia. Cria a política de atendimento à gestante do município de Sorocaba, das outras providências. Esse projeto tem um substitutivo da autora, porém o nosso tempo está se esgotando, ele fica para a próxima sessão, em primeira discussão. Como já foi invertida a questão das homenagens e vocês votaram dois tempos, vereadores e a vereadora votaram dois tempos. Eu agradeço a participação de todos os vereadores e da vereadora Fernanda, todos aqueles que acompanharam pelo plenário e pela TV Câmara. Que Deus abençoe a todos vocês. Tenham todos uma ótima tarde. Está encerrada essa sessão. O certificado. Thank you.